Graça e paz, irmãos. Amém? Foram abençoados com louvor? Então agora prepare-se para a palavra que Deus quer derramar aos nossos corações. Abra comigo na terceira epístola de João, lá no finalzinho da Bíblia, próximo ao Apocalipse, Judas, de trás para frente, Apocalipse, Judas, terceira epístola de João. É um capítulo único, a partir do primeiro versículo, nós iremos falar sobre um coração saudável. Tema muito interessante, espero abençoar a sua vida através da palavra de Deus, através das escrituras. Nós vamos analisar, refletir, pensar, meditar à luz da Bíblia, como está o nosso coração. E dentro desse aspecto, nós vamos abordar três esferas. O nosso coração com relação a nós mesmos, nosso coração com relação às outras pessoas e o nosso coração com relação aos desafios dessa vida. E eu gostaria que você prestasse bastante atenção, reconhecesse essas características na sua vida, se você está tendo um coração saudável à luz da palavra de Deus, ou uma alma próspera também, poderíamos dizer nesse aspecto diante do Senhor. E aqui nós vemos uma linda carta do apóstolo João, cheio do Espírito Santo, aos seus filhos na fé, às igrejas que ali estavam diante do Senhor. E aqui ele fala de um personagem, um presbítero chamado Gaio, um homem de muito apreço ao apóstolo João, e que tem características aqui extraordinárias que nós vamos abordar nesta manhã diante do Senhor. A Bíblia diz: o presbítero ao amado Gaio, a quem eu amo na verdade. Amado, acima de tudo, faço votos por tua prosperidade e saúde, assim como é próspera a tua alma. Fala comigo: assim como é próspera a tua alma. E esse é o destaque da palavra nesta manhã: prosperidade de alma. Ou seja, um coração sadio, um coração saudável. Pois fiquei sobremodo alegre, versículo 3, pela vinda de irmãos e pelo seu testemunho da tua verdade, como tu andas na verdade. Não tenho maior alegria do que esta, a de ouvir que meus filhos andam na verdade. Amado, procedestes fielmente naquilo que praticas para com os irmãos, e isto fazes mesmo quando são estrangeiros, os quais, perante a igreja, deram testemunho do teu amor. Bem farás encaminhando-os em sua jornada por modo digno de Deus. Destacar o versículo 2: amado, acima de tudo, faço votos por tua prosperidade e saúde, assim como é próspera a tua alma. Abra comigo também em Provérbios capítulo 15, versículo 13. Então aqui em 3 João nós vimos sobre a prosperidade de alma, e nós vamos falar um pouquinho sobre isso. O que é um coração sadio, o que é uma alma próspera, o que é uma pessoa saudável a nível de alma, coração, mente, pensamentos, atitudes corretas diante do Senhor. E aqui Salomão fala acerca do coração e da importância de ter um coração saudável diante de si mesmo, diante dos outros e diante da vida e também diante do Senhor. Isso aqui é engraçado, gente. Eu me lembro da minha infância, né? Meus pais falando isso, ensinando a gente, cantando as cançõezinhas. Os meus pais aprenderam a pastoreando crianças. Eles sempre ensinavam a gente de pequenininhos, cantavam uma música assim que falava esse versículo. Falava assim: um coração alegre constitui um bom remédio, mas o espírito triste faz secar os ossos. E é esse versículo que nós vamos falar aqui. Mas para vocês verem, né, como é importante nós como crianças aprendermos a palavra de Deus. Eu nunca mais esqueci, quando estava estudando sobre o assunto, eu trouxe a memória
uma canção que eu aprendi na minha infância, na vida dos meus pais, e nós cantávamos na igreja também. A Bíblia diz em Provérbios 15, 13, o coração alegre aformoseia o rosto, mas com a tristeza do coração, o espírito se abate. Vou repetir, o coração alegre aformoseia o rosto, mas com a tristeza do coração, o espírito se abate. Também, volta um pouquinho algumas páginas e vá para Provérbios capítulo 4, versículo 23. Provérbios 4, 23, nós temos outro lindo versículo acerca do coração. Provérbios está cheio de versículos acerca da importância do coração, de ter um coração saudável, um coração correto diante do Senhor. No versículo 23, é um versículo muito conhecido por nós, nós queremos ler também diante do Senhor. Sobre tudo que se deve guardar, Provérbios 4, 23, guarda o coração, porque dele procede as fontes da vida. Ó, nessa versão que nós estamos projetando, Almeida atualizada, a Bíblia diz, guarda com toda diligência o teu coração, porque dele procede as fontes da vida. E antes de nós falarmos acerca de um coração saudável, nós precisamos entender o que é um coração à luz da Bíblia, amém? Mas antes vamos orar pedindo que o Senhor nos ilumine através das Escrituras e daquilo que nós vamos meditar acerca de um coração saudável na presença do Senhor. Feche os seus olhos, vamos orar. Senhor, nós estamos aqui diante da Tua Palavra, Pai. Ó Deus, a Tua Palavra é viva e eficaz, ela é mais penetrante, ó Deus, do que uma espada de dois gumes, é capaz de separar a alma e o espírito. Ó Deus, ela é capaz de fazer coisas extraordinárias na nossa alma, no nosso corpo, na nossa vida, em todas as esferas e aspectos da nossa vida. Senhor, nós queremos clamar ao Senhor, dá-nos um coração saudável. Elimina do nosso coração toda a semente diabólica, todos os pensamentos equivocados, todos os reflexos de um coração doentio através de atitudes erradas. Senhor, dá-nos um coração saudável, uma mente sã. Ó Deus, uma alma próspera, como nós vimos na vida de Gaio, reconhecida pelo apóstolo João. Senhor, dá-nos, ó Deus, uma vida espiritual saudável. Ó Deus, e reflexos dessa vida espiritual saudável, virtuosa no Senhor, em todas as áreas da nossa vida, estabiliza a nossa alma, conserta o que estiver de errado dentro de nós e fora de nós. Ó Deus, mas transforma o nosso coração, a nossa mente, e dá-nos atitudes corretas com relação a nós mesmos, às pessoas e a vida, Pai. Ó Deus, faz isso no nosso coração, usa o Teu servo, debaixo da Tua graça, da Tua misericórdia, fala conosco. Nesta manhã, este é o desejo do nosso coração, em o nome de Jesus, amém e amém. O que é o coração à luz da Bíblia? Estava estudando acerca do significado da palavra coração na Bíblia, e esse é o tema que o Espírito Santo trouxe ao meu coração durante essa semana, meditando, pensando, lendo, e achei de suma importância tratar desse aspecto. Nós vemos, irmãos, mesmo dentro da igreja, que nem todas as pessoas são sadias de coração, ou sadias de mente, de alma. Muitas vezes Satanás, mesmo no seio da igreja, mesmo dentro da igreja, nós que deveríamos ser os mais saudáveis, porque temos a palavra de Deus que nos cura, nós através da vida, através de episódios, situações, permitimos muitas vezes que Satanás lance sementes de mentiras, de engano, e isso vai afetando o nosso coração, vai fragilizando a nossa alma, vai nos destruindo de dentro para fora. E isso acaba refletindo em todos os aspectos da nossa vida, todas as esferas da nossa vida, são afetadas porque o nosso coração está doente. O nosso coração não está saudável. E é interessante nós meditarmos sobre isso, pensarmos sobre isso. O que é o coração à luz da Bíblia? Muitos estudiosos, eruditos da palavra de Deus, creem que o coração é a fusão entre a alma e o espírito humano. A Bíblia revela que nós temos três dimensões, três partes, corpo, alma e espírito. Uma delas, o corpo, é uma esfera visível,
Eu e você enxergamos o nosso irmão que está do lado ali, enxergamos o seu corpo, sua parte física, sua parte material. Mas dentro de nós, a Bíblia diz, existe um elemento imaterial, invisível. O que a Bíblia também chama de homem interior. Ou seja, o nosso verdadeiro ser, ele está dentro de nós, ele é invisível. E é o que a Bíblia chama de coração. Se você estudar a palavra coração na Bíblia, ela tem esse significado do centro da nossa personalidade. Composta pelos nossos sentimentos, emoções, a nossa volição ou livre-arbítrio ou vontade, a nossa inteligência, a nossa mente, e também é ali que se encontra o centro da nossa vida espiritual, onde Deus atua pelo seu Espírito, trabalha, domina, governa todos os aspectos da nossa vida. É no coração do homem, é o coração do homem que vai revelar se ele é da fé ou não, se ele é cristão ou não, se ele está bem ou não. E é isso que nós vamos abordar nesta manhã, um coração saudável. É extremamente importante a luz da palavra. E eu vejo isso muito claro aqui, tanto no exemplo de Gaio, um homem saudável, por mais que ele tinha uma doença física, é o que João fala aqui, e ele vota, ou seja, ele deseja, ele ora, para que Deus abençoe tanto com prosperidade material, Gaio, talvez um homem que estava passando por uma situação financeira difícil, mas também desejando saúde a ele, porque era um homem extremamente eficaz, eficiente no reino de Deus, mas que tinha uma alma próspera, um coração saudável, atitudes coerentes com o evangelho e com o reino de Deus. Então nós vamos ver três características de um coração saudável, de uma pessoa que tem um coração saudável, uma mente saudável, ou uma personalidade saudável, ou uma vida interior saudável, porque é isso que significa coração na Bíblia. Amém? Quem quer ter um coração saudável aí? Coloca a mão no seu coração e fala: Senhor, eu quero ter um coração saudável e refletir esse coração saudável em todos os aspectos da minha vida. Amém? Todos entenderam então? Então, coração está falando disso, centro da personalidade humana, está falando de vida interior, o espírito ministrando a nossa alma, governando o nosso corpo e nos fazendo alguém parecido com Jesus. Jesus era um homem de coração saudável, e é ele que também fala isso que aqui está escrito em Provérbios 4:3: sobre tudo que se deve guardar, guarda o teu coração, porque deles procedem as fontes da vida. Olha como é importante. Satanás em todo o tempo está tentando detonar, destruir, acabar com o seu coração, porque ele sabe que se ele destruiu o teu coração, ele destruiu a fonte da vida, ele destruiu tudo, ele destrói todos os aspectos da tua vida. Então ele tenta nos prejudicar dessa maneira, e infelizmente muitas pessoas, mesmo dentro da igreja, não estão legais de coração, não estão bem, não estão saudáveis na sua alma, na sua mente e principalmente no seu coração. E nós vamos ver três características de um coração saudável. Primeira característica nós estaremos projetando também, o que é uma pessoa de coração saudável. Primeira característica é que essa pessoa é uma pessoa com pensamentos e atitudes corretas sobre si mesma. É óbvio que antes de falarmos de nós mesmos, nós já estamos abordando com pessoas crentes, pessoas que já têm o coração em Deus, já desenvolve a sua espiritualidade, já nasceram de novo e já vivem uma vida com Deus. Não é possível um coração ser saudável sem verdadeiramente você ter uma vida espiritual e uma vida com Deus. Porque é Deus quem traz saúde ao nosso coração. A Bíblia diz que o pecado é a chaga do coração, e só tem um jeito de tratar com isso: é você vivendo uma vida com Deus. Amém? Mas a característica de uma pessoa saudável é essa: é uma pessoa com pensamentos e atitudes corretas sobre si mesmo. E quando eu falo sobre isso, eu estou falando sobre uma pessoa que não é vencida pelas suas próprias emoções. Nós somos seres sentimentais, queridos, e muitas pessoas, infelizmente, nos dias de hoje, ao longo de toda a história humana, se deixam vencer pelas suas próprias emoções. A Bíblia diz que nós não podemos permitir que isso aconteça. São pessoas deixadas
se deixam levar pelos seus medos, pelos seus temores, ou pelo seu ódio, ou pela inveja, ou pelas suas paixões, ou pelos seus ciúmes, ou pelas suas preocupações. Se você é uma pessoa saudável no coração, você domina essas emoções, você tem as suas emoções nas rédeas das suas mãos, e com a ajuda do Espírito Santo, você não te deixa vencer pelas próprias emoções, mas você vence ela através do poder do Espírito Santo de Deus. Amém? Outra característica dessa pessoa que tem pensamento e atitudes corretas é uma pessoa que pode transformar os desapontamentos da vida em grandes passos de crescimento. Isso aqui é uma característica maravilhosa. É uma pessoa que já passou por luta, por dores, por sofrimento, por tragédias, por situações difíceis, mas ela não se deixou vencer por isso. Ela vence tudo isso, ela supera tudo isso com a ajuda e com a graça do Senhor, irmãos. A Bíblia fala lá em Romanos 5:3 que as tribulações produzem em nós paciência. Olha só que coisa tremenda. Mesmo as dificuldades produzem em nós paciência. E Paulo continua dizendo que a paciência produz em nós experiência. E a experiência produz em nós esperança. Amém? Não é porque você viveu uma tragédia, uma situação difícil, sabe, um desapontamento com a vida, que a vida acabou para você. Não, meu irmão. Se você quer ter uma vida saudável, um coração saudável, você precisa transformar os desapontamentos da vida em grandes passos para o seu crescimento. Amém? Deus usa a dor, Deus usa o sofrimento, por mais que não é Ele que promove isso, ou é Satanás, ou é nós mesmos que permitimos que isso entre na nossa vida através de escolhas erradas, sobre, por imprudência, falta de sabedoria, ou por setas mesmo, tentações que o inimigo nos propõe, e nós caímos nessas furadas, nessas coisas erradas. Mas Deus usa os desapontamentos, as dores, o sofrimento, as tribulações, para produzir dentro de nós paciência, experiência e esperança. Uma pessoa saudável é essa, transforma os desapontamentos da vida em grandes passos para o seu crescimento. Olha para trás, ao longo da sua vida, quantas situações difíceis você já viveu. Todos nós aqui temos histórias extraordinárias, mas de todas elas, Deus te deu a vitória. Amém? E você está aonde você está hoje, fruto da graça e da misericórdia de Deus para com a tua vida. Aprenda com tudo isso. O passado é para aprender, não é para se viver no passado. Paulo fala, eis que deixo para trás as coisas velhas, prossigo para o alvo. Deixa para trás as coisas velhas, o passado, as coisas antigas. Deus, as próprias escrituras falam isso, falam sobre isso. As coisas velhas já passaram, eis que tudo faço nova sobre a tua vida. O passado deve servir de escola para nós, de aprendizado, de crescimento para a nossa vida. Então, a pessoa saudável é essa pessoa que tem pensamentos e atitudes corretas sobre si mesmo. É uma pessoa, amados, que tem atitude tolerante para consigo mesmo, para com outros, e é capaz de rir até a respeito de si mesmo. Mesmo quando ela fez coisa errada lá atrás, falhou, errou, às vezes fez alguma coisa que não devia, quando ela olha para trás, ela lembra da graça de Deus, o que Deus fez nela, e ela consegue ver, sabe, algumas coisas do passado, até de forma cômica, com bom humor, porque ela é saudável consigo mesma. Ela fala, poxa, olha que coisa que eu fiz, mas como eu fui imatura ali. Ela até ri, porque ela é tolerante consigo mesma e com outras pessoas. Será que você tem essa atitude que, com você mesmo? Você é tolerante para com você mesmo e para com os outros, e é capaz de rir a respeito de si mesmo, de fatos do passado, de coisas que já aconteceram ao longo da tua história, da sua vida? Pessoa saudável também é uma pessoa que não subestima nem supervaloriza as suas habilidades. E aí eu quero ler com vocês Romanos capítulo 12,
versículo 3. Porque aqui fala sobre isso. Romanos 12, três. Ou seja, é uma pessoa que conhece as suas habilidades, conhece os seus dons, conhece o seu potencial, mas ela não pensa nem menos nem mais acerca de si mesma. Ela tem um conceito correto, moderado, equilibrado sobre a sua própria pessoa. Olha o que diz o versículo 13. Porque pela graça que me foi dada, digo a cada um dentre vós, que não pense de si mesmo além do que convém, antes pense com moderação, segundo a medida da fé que Deus repartiu a cada um. Amém? Nós não podemos ter um conceito nem maior, nem menor acerca de nós mesmos. Nós temos que ter um conceito equilibrado acerca da nossa pessoa, da nossa vida, do nosso valor, do nosso potencial, dos nossos dons, das nossas habilidades. Isso é uma pessoa saudável. Outra característica muito interessante sobre uma pessoa que tem pensamentos e atitudes corretas sobre si mesmo, essa pessoa é uma pessoa que aceita as suas próprias falhas, ela reconhece as suas fragilidades, ela reconhece as suas falhas, ela não fica tentando esconder, ela não fica tentando justificar, não! Ela assume a sua responsabilidade, e ela reconhece as suas próprias falhas. Será que você é assim, irmão? Alguém que reconhece as suas próprias falhas? E não apenas isso, mas procure em Deus melhorar a cada dia, se desenvolver nessas situações que estão pendentes na sua vida. Outra característica dessa pessoa que tem pensamentos e atitudes corretas sobre si mesmo é uma pessoa que tem respeito próprio, tem amor próprio sadio. Não é nem de mais nem de menos, mas ela tem amor próprio. Ela se respeita, ela lida com si mesmo com dignidade e com honra. E gente, como a gente vê pessoas hoje que não estão com um coração saudável, que não se amam, que não tratam com si mesmo, não tratam a si mesmos com respeito e dignidade, com honra. Elas se desonram. Elas não se amam. Elas não têm respeito próprio consigo mesmo. Isso revela um coração que não está bem. Porque um coração que está bem, que está saudável, tem respeito próprio consigo mesmo. Outra característica é que essa pessoa sente-se capaz de lidar com a maior parte das situações que aparecem no seu caminho. Talvez você não saiba lidar com todas as situações que a vida te impõe, ou que venha sobre você, mas com a maioria delas, com a graça de Deus e com o poder do Espírito Santo, você consegue vencer, amém? Você consegue lidar, você consegue superar, porque Deus está contigo. Sabe, amado, não fuja de um problema, não fuja, porque senão o problema lá para frente, ele vai vir de novo sobre a tua vida. Encare as dificuldades e os problemas, enfrente eles, e com a graça de Deus você vai vencer. A pessoa saudável consigo mesmo, é alguém que obtém satisfação no prazer diário, das simples coisas da vida. Nós temos ensinado sobre isso, eu tenho falado muito sobre isso. A felicidade não está nas coisas grandes da vida, como muitos pensam, não. A felicidade não é um lugar para se chegar, mas é um jeito de se caminhar. É um jeito de se caminhar. E o prazer, a satisfação pessoal, não está nas grandes coisas da vida. Ah, eu só vou ser feliz o dia que a minha conta tiver $1 milhão. Coitado de você. Não é assim, querido. Felicidade não se encontra nas riquezas. Tem muita gente rica, mas com a alma pobre. Gaio era diferente. Gaio podia não ter saúde, podia estar passando por uma situação difícil financeira. Mas o apóstolo João fala: Gaio, eu desejo a você saúde e prosperidade,
como é próspera a sua alma. Irmãos, eu quero ter isso que Gaio tem, Gaio tinha. Você quer isso sobre a tua vida, querido? Prosperidade de alma, um coração sadio. Coração sadio, ele consegue se satisfazer, ele tem prazer nas pequenas coisas da vida. E o que o diabo quer destruir é este prazer, é essa satisfação, é esta felicidade que se encontra nas pequenas coisas da vida. Então eu quero que você pare e pense agora, o que é que te dá prazer? Claro que nós estamos falando de um prazer correto à luz da Bíblia, não prazeres errados, mas prazeres corretos. O que que você faz que te dá prazer? Isso enche o teu tanque emocional, sabia, queridos? Nós precisamos encher o nosso tanque emocional, o nosso coração daquilo, das pequenas coisas da vida que nos dá prazer. Por exemplo, às vezes talvez seja ler um bom livro, pescar final de semana com um amigo, jogar uma bolinha, você mulher sair com uma amiga, tomar um café na cafeteria, sabe, fazer umas comprinhas, sei lá, desde que não abuse, né? Irmão, o que é que te faz feliz? Estar ali com seus filhos, contando uma historinha, andar de bicicleta com as crianças, o que é que te faz feliz? Faça isso, e se você é saudável, você vai aprender a ter prazer nas pequenas tarefas e nas pequenas coisas dessa vida, amém? Isso é ser uma pessoa saudável, uma pessoa de coração saudável, que tem a fonte de vida, que está jorrando bem no seu coração e na sua vida, é uma pessoa com pensamentos e atitudes corretas sobre si mesmo. Segunda característica de um coração saudável, segunda característica, uma pessoa com um coração saudável é uma pessoa com pensamentos e atitudes corretas sobre os outros. Porque se revela, gente, não tem jeito. Você nunca vai ter um coração saudável se você olhar para as pessoas de maneira errada, julgar só as pessoas de maneira equivocada, se isolar, achar que ninguém presta. Se você tiver essa visão, irmão, o seu coração está mal, você está mal, você está doente. Toda pessoa que só fica falando mal dos outros está mal, a alma dela não está próspera, pelo contrário, está em miséria, está mal mesmo, porque toda pessoa doente de alma sai metralhando todo mundo, sai falando mal de todo mundo. E reconheça isso, ou na sua vida, ou na vida de alguém que se aproxime de você. Pessoa que só fala mal dos outros, toma cuidado. Não tenha uma atitude correta e pensamento correto acerca das outras pessoas. Uma pessoa que tem atitude corretas e pensamentos corretos sobre os outros, é capaz de dar amor e de considerar os interesses dos outros. Amém? Ela não é egoísta, ela é altruísta. 1 Coríntios capítulo 13, versículo 5, a Bíblia diz que o amor do tipo de Deus, o amor ágape, ele é um amor que não busca os seus próprios interesses, mas ele busca o interesse dos outros, ele se sacrifica, ele se doa, ele se entrega. Uma pessoa saudável com relação aos outros é uma pessoa que consegue ter relacionamentos pessoais e satisfatórios. Ela pode ter apenas um amigo, mas esse amigo consegue, sabe, trazer realização e satisfação para aquela pessoa. Agora, meu irmão, se você não tem um amigo sequer, se você não tem uma pessoa que você se relaciona de maneira pessoal e satisfatória, isso mostra e revela que o seu coração não está legal com relação às outras pessoas. Nós precisamos de relacionamentos pessoais e relacionamentos que tragam satisfação ao nosso coração. Amém, irmãos? É verdade que os relacionamentos ferem, sim, mas também é verdade, a Bíblia prova, que os relacionamentos promovem cura. Sim ou não, irmãos? Ontem mesmo, um irmão me ligou pelo telefone, estava passando por uma situação difícil, está perdendo seu pai, com idade já avançada, num estado extremamente complicado de saúde,
E nós estávamos ali no telefone, orando juntos, ele chorando lá do outro lado da linha, e eu orando por ele, abençoando a vida dele. Querido, relacionamento cura. Relacionamento saudável cura. Será que as pessoas te veem como alguém capaz de promover cura na vida delas? Será que as pessoas te veem como um verdadeiro amigo? Como uma pessoa confiável? Como uma pessoa sadia? Com um coração sadio? As pessoas têm prazer de estar com você, querido. De estar contigo. Você convida pessoas para o teu ambiente, para os teus relacionamentos. Nós temos aprendido, para se ter amigos, é necessário ser amigo. E não ficar esperando. Ai, pastor, ninguém me liga, ninguém me convida para sair, ninguém vai jantar. Irmão, você já convidou alguém? Nós temos uma tendência egoísta, de estarmos centrados em nós mesmos. E a palavra revela que o coração sadio, ele não faz isso. Ele vive para o outro. Ele vai no encontro do outro. E ele não fica esperando as pessoas virem ao encontro dele. Não é assim, querido. Seja saudável, tenha relacionamentos pessoais satisfatórios. Alguém, uma pessoa com pensamentos e atitudes corretas sobre os outros, é uma pessoa que espera. É uma pessoa que gosta de gente. Você, irmão, é alguém que gosta de gente? É alguém que confia nos outros? E tem por certo que outros gostarão e confiarão dela. Será que você é assim? Confia nos outros? Não é porque uma pessoa ou duas te traíram, te decepcionaram ao longo da tua história, que nenhum ser humano presta agora. Irmãos, nós não podemos generalizar, senão a gente cai num erro grotesco. Não faça isso. Não é porque um falhou que todos falharam. Não é assim. Seja saudável, seja coerente, espere, goste de pessoas, confie nos outros, saiba que pessoas também podem gostar de você e confiar em você. Uma pessoa saudável com relação aos outros é uma pessoa que respeita as muitas diferenças que existem entre as pessoas. Amém? É o que a Bíblia chama de multiforme sabedoria de Deus. Multiforme sabedoria de Deus. Deus é tão sábio, tão maravilhoso, que não fez ninguém igual. DNA é diferente, a impressão digital é diferente, sim ou não? Cada pessoa é diferente, nós precisamos respeitar as diferenças. E saber que as nossas diferenças nos enriquecem, nos complementam. Né? Às vezes a gente vê casais falando isso: ai, pastor, ele é muito diferente de mim, não vai dar certo. É uma visão errada de vida. O coração não está legal consigo mesmo e com o outro. Porque um coração saudável, ele vai dizer: não, graças a Deus que nós somos diferentes. Nós nos completamos. O que eu não tenho, ela tem. E o que ela não tem, eu tenho. O que o meu amigo tem de bom, eu não tenho. O que eu tenho de bom, eu posso doar para ele em amor. Respeite as diferenças, não queira que as pessoas sejam aquilo que você acha que as pessoas têm que ser. Esse é o nosso problema. É verdade ou não, irmãos? A gente acha que as pessoas deveriam ser do jeito que a gente acha que elas deveriam ser. Mas está errado isso, querido. As pessoas são diferentes. Graças a Deus por isso. É a multiforme sabedoria de Deus. Graças a Deus porque você é diferente, irmão. Amém? Aí você me completa. Graças a Deus que eu sou diferente de vocês, porque assim eu completo vocês. Nós somos completos uns nos outros. Nós, sabe, nos completamos no Senhor. E aquele que entende isso e tem uma atitude saudável com relação aos outros, respeita as diferenças. Outra característica de alguém que respeita os outros é alguém que não pressiona as pessoas. E nem permite ser pressionada por alguém. Olha que tremendo isso. Meu irmão, e aqui nós falamos de história de vida, de contexto da qual nós fomos criados. Às vezes você foi criado de um jeito pelos seus pais, na base da pressão. Na panela de pressão.
E aí você quer trazer essa herança para os teus relacionamentos hoje. E acaba ferindo, destruindo, machucando as pessoas. Irmão, as coisas não são assim. Uma pessoa saudável, ela não pressiona ninguém. E nem se deixa pressionar. Fala comigo, uma pessoa saudável não pressiona ninguém. E nem se deixa pressionar. Pastor, mas onde é que está isso na Bíblia? Como é que a gente pode aprender isso? Irmão, Deus é assim conosco. É verdade ou não? Deus nos deu livre-arbítrio. A capacidade de fazermos escolhas voluntárias, conscientes, inteligentes. A pessoa saudável de coração, ela permite que as pessoas façam escolhas saudáveis, escolhas conscientes, escolhas inteligentes. Nós aprendemos, eu já ministrei sobre isso, até a submissão é assim. A submissão, ela não pode ser pressionada, forçada. Não é assim, nem com Deus, nós com Deus, e nem marido com a mulher e o marido com os filhos, não. A submissão, ela tem que ser voluntária, inteligente, baseada nos princípios da palavra de Deus. Então, irmão, não pressione ninguém e nem permita ser pressionado por ninguém. Pessoa saudável com relação aos outros é aquela pessoa que sente parte do grupo. Ela se sente parte dos amigos, ela se sente parte da família, ela se sente parte da igreja. Será que você se sente assim? Uma pessoa saudável de coração com relação aos outros é uma pessoa que possui senso de responsabilidade em relação aos seus companheiros. Hoje nós vivemos numa sociedade individualista. O outro está mal, o cara está mal ali, ele que se vire. Não é assim que as pessoas pensam? Ah, ele está mal, mas eu estou bem. O importante é eu estar bem. O outro... Irmão, uma pessoa saudável, com pensamentos e atitudes corretas sobre os outros, ele não pensa assim. Ele entende que ele tem responsabilidade com relação às outras pessoas. Não, se eu posso ajudar, eu vou ajudar. Por isso nós fizemos esse congresso de missões. E por isso que nós, a gente poderia cobrar um valor financeiro, ou isso, aquilo, mas a gente não quer isso. A gente quer que os irmãos levem alimentos lá. Porque esses alimentos serão doados para uma casa-abrigo que resgata jovens e pessoas de rua que vieram das drogas e do alcoolismo. E nós vamos vender um lanche lá, uma pizza com refrigerante, e todo o lucro ali revertido, nós vamos investir em missões. Nós vamos investir num projeto chamado Menina dos Olhos de Deus, que resgata meninas prostitutas do Nepal e da Índia. Então vá para lá, semeie na vida dos outros, se importe com as outras pessoas. Se você quer ter um coração saudável, faça isso. Amém? Pastor africano, geralmente, pelo que eu conheço, pastor Coelho, já vi ele ministrando, ele ensina também canções africanas. Então vai ser bem legal, vai ser uma grande festa para o Senhor, eles trazem testemunhos, vídeos, e também nós vamos fazer uma festa muito bonita aqui, tanto no domingo, quanto no sábado, lá na chácara. Toda a igreja está convidada. Se importe com as outras pessoas, irmão. Isso é ter um coração saudável, é um coração que não tem indiferença com os outros. E por último, irmão, a terceira característica de um coração saudável é uma pessoa que é capaz de responder às demandas da vida. Amém? O que significa isso, pastor? É uma pessoa que age em relação aos seus problemas na proporção em que eles aparecem. Ele não fica criando uma tempestade num copo de água. Ele não fica pensando num problema que pode vir. Ai, meu Deus. Irmãos, não. Ele responde, ele enfrenta cada problema que vem ao longo da sua vida na medida em que os problemas aparecem. A Bíblia diz, basta cada dia o seu mal. Por que você vai ficar ansioso com o que tem que vestir, o que tem que comer? Se Deus cuida dos passarinhos e vestiu Salomão de maneira mais linda do que todos os, as,
vestiu os campos da terra, né? Com flores, com jardins lindos e maravilhosos, de maneira mais bela do que as vestes de Salomão. Você acha que Deus não vai cuidar de você? Vai, mas responda os problemas da vida na proporção em que eles aparecerem. Aceite as suas responsabilidades, amém? Pessoa saudável de coração, ela não foge das suas responsabilidades, ela enfrenta. A pessoa madura, ela enfrenta as suas responsabilidades, ela não foge. Ela não foge para o bar, para o boteco, para não sei aonde, para assistir novela. Não. Ela enfrenta. Ela assume as suas responsabilidades. Essa é uma pessoa saudável. Uma pessoa saudável que responde às demandas da vida, ela modifica sempre que possível o ambiente em que vive. Se algo está errado, algo precisa ser melhorado, vamos melhorar. Amém? E se ela não pode mudar, ela se adapta àquilo, ela se ajusta sempre que é necessário. Uma pessoa de coração saudável é flexível. Fala comigo, flexibilidade. Flexibilidade. Será que você tem essa característica, querido? Isso é muito interessante quando a gente viaja para um outro país. Por exemplo, eu morei no México, né? Cheguei lá no México, eu percebi que toda comida tinha pimenta, gente. Pensa num negócio complicado. Toda comida mexicana tem pimenta. Quando eles falam com chile, é mais apimentado ainda. Sem chile já tem pimenta. Irmãos, eu cheguei lá e falei, rapaz, eu vou ter que aprender a comer esse negócio, senão eu vou morrer de fome aqui. Tudo, gente, até pirulito, picolé, eles tiram o picolé e jogam na pimenta, assim, ó. Tudo. Você vai comprar salgadinho, é tudo com pimenta. Tudo, sanduíche. Aí eu falei, eu vou ter que me adaptar a isso aqui. Já que eu não posso, eu não vou mudar um país inteiro, irmãos. Eu vou ter que me adaptar a essa cultura. E vou aprender a amar esses mexicanos e a cultura mexicana. E graças a Deus eu tenho um carinho enorme por aquele país, marcou o meu coração. Fui comendo devagarzinho, pedacinhos de pimenta, fui crescendo, fui melhorando. Meu irmão, depois de 2 anos, eu já jogava pimenta dentro do pão com margarina e comia assim, o café da manhã. Porque você é flexível, você se adapta. Você não quer chegar lá no México e mudar todos os mexicanos, não vai dar certo. Você tem que se transformar em um mexicano. Amém? E aí, irmãos, é tremendo, você fica com o coração missionário, você bate em tudo quanto é porta, e os mexicanos fazem muito isso, sabe? Eles veem um brasileiro, eles ficam todos felizes, já pensam em futebol, Pelé, não sei o quê, e eles tratam a gente com tanto carinho. Pensa num povo amado, é o brasileiro, principalmente no México, por causa da Copa de 70, então você ia na casa de alguém, já te convidava, e vamos comer junto, vamos jantar, e o mexicano quando te convida para sair, ele paga tudo, irmão. Agora, se você convidar o mexicano para sair, ele só vai ficar esperando você pagar. Faz parte da cultura. Então, irmãos, aprenda a ser flexível. Aprenda a se ajustar. A modificar quando for necessário, for possível. Mas se ajustar toda vez que for necessário. Uma pessoa saudável de coração, ela é aberta para novas experiências. O novo de Deus, desde que esteja correto com a Bíblia, é claro. Desde que esteja correto o ponto de vista de Deus, ela se abre, ela não cria empecilho. Ela não, sabe, ela não cria caso. Ela é simples. É uma pessoa que faz também uso das suas capacidades, dos seus dons, dos seus talentos, e ajuda pessoas, encara a vida, enfrenta as dificuldades. Uma pessoa saudável, que responde às demandas da vida, também estabelece alvos realistas para si mesmo. Ela não fica, como a gente brinca, né, e diz, viajando na maionese. Aquela pessoa que, sabe, fica sonhando coisas loucas, coisas impossíveis, irreais, irracionais. Não! É uma pessoa que tem sonhos realistas. E ela entende que se o sonho dela estiver conectado com o sonho de Deus, o sonho de Deus vai realizar sobre a sua vida. Amém, irmão? Mas ela tem sonhos realistas, ela tem alvos realistas para si mesma. Ela não fica,
sabe, vagando em coisas irreais. Pessoa que não é sadia da mente, ela vive num mundo fictício, às vezes ela cria até um personagem louco. Coração saudável não é assim. Coração saudável é capaz de pensar por si mesmo e tomar suas próprias decisões. Olha que importante. Ele responde às demandas da vida, ele pensa por si mesmo e toma suas próprias decisões. Ele não se deixa manipular. Ele não se deixa influenciar negativamente. Não. Ele para, pensa e ele tem autonomia de tomar as suas próprias decisões. Isso é uma pessoa madura, isso é uma pessoa saudável de coração. E por último, amados, uma pessoa de coração saudável investe o melhor esforço naquilo que realmente é importante e naquilo que tem valor eterno. Amém? Invista tempo na sua vida espiritual. Invista tempo na sua família, na vida dos seus filhos, querido. Faça isso. Como é importante você fazer isso. Não deixe para os outros criar os seus filhos. Não, é você que foi chamado por Deus para criar os seus filhos. Hoje nós vemos muitos pais entregando os filhos para as professoras na escola criar. Pai, entrega lá e se vira aí o meu filho. E aí o filho faz alguma coisa errada para chamar atenção na escola e do pai. A mãe e o pai ainda vão lá dar bronca na escola. Achando que é culpa da escola, é culpa da professora. Em vez de assumir a sua própria responsabilidade, dizer, não, eu que sou uma mãe incompetente, um pai incompetente, o meu filho está criando casa aqui, problema, está tentando chamar minha atenção, eu não estou percebendo. Irmãos, vamos ter um coração saudável. Amém? Responda às demandas da vida, enfrente os problemas. Tenha uma atitude saudável com relação aos outros. E tenha uma atitude saudável também com relação a você. Com Deus nem se fala, porque a base de todo coração saudável é Deus. Eu nem abordei muito esse tema, porque a gente fala toda hora sobre isso. Mas lembre-se, um coração saudável, ele tem essas três características. Projeta lá, Vinão. Primeira, só para lembrar e encerrar, é uma pessoa com pensamentos e atitudes corretas sobre si mesmo. Tem um pensamento correto sobre você. Você tem valor. Você é uma bênção de Deus. Amém? Você foi criado à imagem e semelhança de Deus. E, então, se veja com dignidade, com honra e com respeito próprio. Segundo, uma pessoa saudável, de coração saudável, é uma pessoa que tem pensamentos e atitudes corretas sobre os outros. Vamos lidar com o outro de maneira correta. Vamos pensar do outro como Deus pensa, como Jesus olhava para as pessoas, com amor, com dignidade, com honra. E por último, não fuja dos problemas, sabe, não jogue a culpa nos outros, responda às demandas que a vida se colocar diante de você. Amém? Assuma sua responsabilidade, sabe, seja uma bênção na mão do Senhor. Fica de pé, irmão, vamos orar, porque nós precisamos disso, eu preciso disso para a minha vida, você também? Coloque a mão no seu coração agora, e vamos orar diante do Senhor. Senhor, nós vimos aqui a luz da tua palavra, Pai, o exemplo de Gaio, um homem, ó Deus, que por mais que estava passando por uma situação difícil, ó Deus, de saúde, talvez até uma situação difícil, materialmente falando, era um homem que possuía uma alma próspera, um coração saudável. Senhor, em nome de Jesus, dá-nos esta alma próspera. Dá-nos, ó Deus, uma vida interior que flui, como diz lá em Provérbios, que o nosso coração seja uma fonte a jorrar de bênçãos, de vida, de graça da parte do Senhor. Ó Deus, arranca, Pai, todas as sementes que o diabo lançou na mente e no coração dos meus irmãos, talvez de que eles não tenham valor, que a vida não presta, de coisas erradas acerca da sua imagem e acerca de si mesmo ou dos outros. Senhor, em nome de Jesus, arranca estas mentiras de Satanás, estes engodos, estes enganos, ó Deus.
Nós levamos cativo todo pensamento à obediência de Cristo. Quebramos agora no mundo espiritual todos os sofismas, todas as fortalezas mentais, em nome de Jesus. Todo desequilíbrio de alma, de coração, vai caindo fora, em nome de Jesus. Espírito de depressão, espírito de opressão maligna, espíritos que agem na alma, sugando a energia das pessoas, emocional, a felicidade, a alegria, o prazer de viver, a satisfação nos relacionamentos, demônios vão caindo fora, agora, no nome de Jesus. Nós te repreendemos, espíritos malignos, que têm tentado destruir a felicidade, a alegria do povo de Deus, vão caindo fora, agora, em nome de Jesus. Nós ministramos vida, nós ministramos saúde emocional, nós ministramos um coração saudável, uma fonte de vida a jorrar, através do Espírito Santo, em cada coração, em cada mente, em cada família. Em nome de Jesus, nós abençoamos todos os nossos irmãos, e aqueles que nos acompanham pela internet, vão ouvir o CD ou o DVD. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor nos capacite a ter um coração saudável. É o que nós te pedimos nesta manhã, em nome de Jesus. Amém. Amém, irmão. Dê um abraço no irmão que está do seu lado e fala: vamos ter um coração saudável, em nome de Jesus. Amém? Deus te abençoe, querido. Uma semana abençoada. Vai com Deus. Glória a Deus.